E pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, que esteja tudo ok. Right. Muito obrigado a todos vocês que têm inscrito no meu canal. Sejam muito bem-vindos e quem não é inscrito, inscreva-se, dê o like, dislike, faça o que você entender. Se gostar, fique. Se não gostar, não fique. Isto não é obrigado a ninguém ficar, só fica quem quer. Bem, vamos cá. Para mais aqui uma corrida, eu vou jogar assim de lado, por causa aqui do meu volante. O volante da Microsoft. Vamos lá jogar com o volante. Não sei se está configurado, se não. Mas ver. Califórnia. Canwork. Isto não está comprido. Isto não está comprido. Isto tem que ser um vídeo curto. Isto está longo, já vale. Este. Pode ser este. Gosto deste caminhão. Vamos lá, o quê? Uma escavadora de 15 toneladas. De Stockton até Sacramento. Vamos que vamos, pá. Vamos que vamos. Se esqueçam de deixar o vosso like, hein? É sempre muito bem-vindo. Vamos ver se isto está configurado ou não, é que eu já não jogo há algum tempo este. Tá configurado. Tá. Isto agora como é que a gente sai daqui, pá? Ih, anda confusão, mano. Deixa eu ver. Ah, braguei. Ah, não. Outro fio. Esse. Outro fio. Não estou habituado já com o volante. Isso é uma coisa nada. Aqui, mais. Isso assim. Espera aí. Calma aí com os cavalos. Vamos lá, vamos para a frente. Vamos cá à frente é que é o caminho. Vamos, manda lá, pá. Isso, agora vira aqui. Que a saída é aqui, não é? É sim, senhora. Isto com o acelerador e com o volante. Dá-me uma emoção diferente. Oh, quase que bati lá atrás, quase. Vamos cá aqui visitar. Cá. Assim, vá. Vamos que vamos. Acabamos. Não configurei as opções, pois claro. Não configurei as opções, tenho que vir aqui ao teclado. Bah! Isso mesmo, e vamos nós, o nosso Kenwork, seja como for, sou muito bom a acelerar. Vamos lá, está aí a acelerar, bicho! Ainda não acelerar muito, a estrada está em muito más condições. Olha, que o volante até nem é muito mau, digo já. O preço está excelente. Vocês adivinharem o preço do volante quando dei por este volante? Ninguém adivinha. Podem soltar aí um número. Ver se alguém adivinha quanto é que custou o volante. Menos o Álvaro e o Gelo que eles sabem o preço. Vocês não podem. Vocês não podem. Vocês sabem o preço. Isso não vale. Não sei se sabem, eu disse a vocês, mas não sei se vocês sabem, se não, mas acho que sim. Não se esqueçam de inscrever-se aí no canal, dar um likezinho. Isto aqui é uma emoção diferente, uma emoção. Isto tinha isto configurado. Ah, tenho, mas é para o Euro Truck 2.
Entrar campeão. Campeão, é isso mesmo, é da campeão, é isso, sarai no bicho, é isso mesmo, quebrado. Aí estamos nós nos espartagens, né? Que de Lisboa, não é que não é, né? Anda. Não ser os travões e o acelerador, o som não sabe. Ó, olha aqui. Deixa só 20 aos 15 dias. Ora vamos que vamos. Vamos dar gás, dá gás. Aqui a ver, eu vou para então, vamos nós aqui dentro do nosso caminhãozinho para a nossa entrega. Então, digo já, nice, estar a jogar com os gráficos no mínimo, mas pronto. No máximo é que é um espetáculo. Este jogo e o Euro Truck 2 jogados com gráficos no máximo é um espetáculo. Consigo jogar, mas para gravar não consigo. Uma deixa. Deixa só que fica. E o Solobanks? E o Solobanks não gosto. Está, vamos que vamos. Gás, pá, sempre para dar gás, já, bicho. E 677. A ganda que é no org. Melhor começares a pensar em travar, não? Estou a pensar em travar. Ah, tem que ficar aqui as teclas aqui em cima. Vamos, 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 demais. Isso é para me matar. Vamos confiar que não vem nenhum. Ah, vai à frente mesmo. Sabe agora. Isto tinha que ter aqui. Aqui tem aqui seis teclas aqui. Dá para configurar. Uma pessoa a andar e coisa. Dá para configurar. O que é que não configurei para não estar aqui a. O que é que tu queres? Estar pá. Compressa. Acho que compressa vai a pé, pá. A vermelho. Basta o acidente que eu tive. Agora. Bem, pessoal. Espero que tenham gostado do conteúdo do nosso canal. Eu não faço mais vídeos que. Não. Sem muita disponibilidade de tempo. Não fazia mais. Eu gostava mesmo era de fazer lives, mas. Para lives. Para fazer lives a 480, vamos estar quieto. Apareceu o sinal vermelho. Nem reparei, pá. Pá, desculpa lá, nem reparei. Eu não vi ninguém e acelerei. É sempre para andar aí. Cá à espera do pessoal. Já que tentei fazer lives, mas uma boa live tem que ser sempre pelo menos em 720p. 720p, menos que isso, não vale a pena. Só fazer live por fazer, né? Nem quero.
era mínima qualidade, a qualidade HD, não é? Porque eu, quando estou a ver vídeos, gosto de ver vídeos em qualidade HD. Não gosto de ver vídeos assim em baixa resolução, acho que fica feio. Pronto, mas há quem não tenha a possibilidade, não é isso? Acontece. Ah, pá. Obrigado, pá. Obrigado, chaval. Isto aqui no mundo porta-se mesmo bem. Gosto de motor. Jesus, o barulhão. Espetáculo! Bem, vamos assim entrar assim a papo seco. Espera um, mas eu posso aquilo passar. Deixa. É um gajo porrar, é um gajo porrar. Como eu estava a dizer, para fazer lives tem que ser. Bah, tem que ser lives. Um mini do mini 720p e sem catar com os solavancos. Eu que não tenho PC para isso, olha. Não faço. Não ganho inscritos, não ganho tantos inscritos, não ganho tanta visualização, não ganho tanto coisa, mas olha, paciência. Cada um. É o que merece, né? Não merece mais. Está muito bom assim. Eu estou a gostar. Bagarinhos bem longe. Como se costuma dizer. Mas você não pode querer tudo de uma vez. Isso é mau. Mas é bom ter aos poucos. Bagarinho. Dá-se mais valor às coisas devagarinho, quando é muito depressa. É aqui, ó. Epá, isto é um atramento que com a solidariedade que eu trabalho e que não me digo nada. É um atrofio, mas um atrofio. Mas é bonito quando se acoplando. É outra coisa. É outra coisa. Eu gosto. Bem, dá. Assim também, não compliques muito que isto. Esta hora do dia não é mal bem, não está complicado. Vou aqui porque é para esta câmera que é melhor, que eu gosto mais desta câmera. Já é muito. Mas deixa cá ver se eu tenho que isto assim. É o contrário. Sim. Deu só um bocadinho assim. Ah, já está lá. Tínhamos sãos e salvos, hein? Ninguém morreu. 198 km, 4 horas. Gastei 98. Muito bem. Máxima carga entregue. Prontos. Bem. Espero que tenham gostado da nossa carguita. Os vídeos aqui do American Truck. Eu tenho que fazer aqui uma série do American Truck e do Euro Truck. Só que eu tenho. E com o Euro Truck tenho um azar. Desaparece-me sempre o jogo ou crash ou uma porra qualquer. Ou o ficheiro desaparece. Ou está corrompido. Ou porra. Eu já estou farto de fazer vídeos de. Aí do Euro Truck 2 e acabo sempre por perder depois do fio à meada. Ainda tenho que ver se faço assim uma série de um e do outro. Que eu gosto bastante dos jogos, são jogos bastante bons. Tanto o Euro Truck como o American Truck. Eu gosto de jogar os dois, agora está aí um novo que é o World Truck. É um simulador, mas acho que é para Android. Também é muito bom para Android. Bem, pessoal, fiquem bem. Tchau. Um abracinho. Likezinho. Fui. Até a próxima. Tchau.